Olá, meus amores. Na aula de hoje, nós vamos estudar a arte africana, que está na unidade 3. Nós vamos ver as manifestações artísticas africanas relacionadas às culturas primitivas, como a pintura corporal, máscara e vestuário. No Ocidente, quando vemos um museu, assumimos a posição de visitante. As obras são expostas em paredes, cavaletes e outros suportes, marcando uma separação muito clara entre o espectador, quem vai observar a obra de arte, e o objeto de arte. Já na África tradicional, essa divisão entre sujeito, que aprecia a obra de arte, e a própria obra não existe. Isso porque, nas culturas africanas tradicionais, de um modo geral, a arte estava inserida na vida das pessoas. Ninguém sai de onde estava para ir a lugar nenhum e ver uma obra. A obra estava lá, fazendo parte de tudo em todos os lugares. Assim, um objeto de arte não era feito para ser visto aos modos da arte europeia. Um exemplo que deixa isso bem claro é o episódio ocorrido com uma estátua africana que representa uma figura feminina e atualmente pertence a um conhecido museu americano. Submetida a um exame de raio-x, foram detectados no interior dessa imagem objetos considerados sagrados pelo povo que a produziu, o que mostra a grande possibilidade de essa estátua não ter sido feita para ser exibida, mas sim para pertencer a um ritual sagrado. Tradicional estátua de figura feminina, feita no começo do século XX pelo povo Sangui, da África Central. Atualmente pertence ao Museu de Arte de Indianópolis, nos Estados Unidos. Após exame de raio-x em seu interior, foram encontrados argilas, algumas ervas, cinza de árvores queimadas e um pedaço de carne humana, o que, associado à tradição das estátuas do Sangui, nos dá pistas de que a utilização dessa peça por esse povo estava relacionada a rituais sagrados. Na atualidade, no entanto, as peças artísticas africanas contemporâneas também são produzidas para serem vistas em museus e espaços culturais. Outra questão importante e comum aos povos africanos tradicionais é a ancestralidade. Quanto mais antigo era o ancestral, maior a força que ele tinha. E isso era representado com frequência nas formas artísticas. Muitas esculturas figurativas africanas, por exemplo, representavam um umbigo saliente, o que é uma referência à ancestralidade. Outro exemplo são as esculturas em formatos de totem, em que há pessoas em cima da cabeça das outras, simbolizando essa força ancestral, sendo passada de geração em geração, ou de pais para filhos. Vimos que desde os tempos remotos há questões comuns ao pensamento dos povos africanos, que são refletidos em sua arte. Mas se na África habitam inúmeros povos com costumes e dialetos distintos, podemos morar no mesmo país por conta da divisão colonial de seu território. Não havia diferença no modo de se ver e de se fazer arte? Sim, e muitas. E é por essas diferenças que seria mais adequado usarmos as expressões artes africanas. E nesta unidade trabalharemos disso. O primeiro registro de um objeto que foi tomado da África e levado à Europa, e só posteriormente considerado obra de arte, data do século XV. No fim do século XIX, grande quantidade de peças artísticas africanas foram retiradas de seus locais de origem pelos colonizadores europeus para formar na Europa o que ficou conhecido como gabinete de curiosidade. Esses gabinetes exibiam elementos da flora, fauna e também objetos de arte de diversas regiões do continente africano, que na verdade foram coletados de acordo com o gosto pessoal de quem o escolheu, sem a preocupação de entender o contexto sociocultural e o motivo daquela peça existir. Assim, muitas obras que não foram feitas para essa finalidade, como algumas estatuetas que serviam para serem enterradas em locais considerados sagrados, ficaram expostas. E por isso, os objetos perderam a conexão com a cultura à qual pertenciam. Portanto, passou a ser chamado de arte africana o conjunto de objetos levados da África à Europa, que foram escolhidos segundo critérios de interesses pessoais, como gosto próprio e exotismo das peças aos olhos europeus. Mas, se os organizadores dos gabinetes de curiosidade sabiam que esses objetos não foram produzidos para serem expostos, por que faziam isso? Seria um reflexo do modo de dominação europeu, que historicamente sempre optou por conhecer a região para iniciar o processo de exploração?
Além de serem escolhidas de maneira aleatória, a interpretação que se deu a essas obras resultou em erros, por causa das diferenças culturais, que distorceram seu entendimento, e para agravar ainda mais, essa interpretação foi difundida por todo o mundo. Um exemplo dessas diferenças culturais que distorceram a interpretação da arte africana é a dualidade espírito versus matéria. Para os povos africanos, na época da dominação europeia, o mundo espiritual não era separado do material. Assim, uma obra de arte figurativa africana poderia reunir elementos do mundo espiritual e do material. O europeu, por sua vez, não conseguia entender essa junção, pois, em seu contexto sociocultural, o espiritual, bom, belo e perfeito, era sempre separado do material, feio e negativo. Assim, com base em seus ideais estéticos, colocavam sua arte como superior à africana. Ainda no século XIX, surgiram na Europa as primeiras exposições universais, que reuniam obras de diferentes partes do mundo, e em que algumas peças de artes africanas foram apresentadas. Elas foram expostas ao lado de obras de outras localidades, mas ainda destacando o caráter exótico e diferente das peças. Foi somente no século XX que os objetos de artes africanos passaram a ser vistos de outra maneira. Grande parte dessa mudança se deu graças aos artistas europeus modernistas. Na primeira metade do século XX, como Pablo Picasso, por exemplo, ele foi um dos artistas modernistas que estudou e teve alguns de seus trabalhos influenciado pelos elementos formais da estética africana, já que a proporção e a perfeição clássica não cabiam no ideal de arte do modernismo. A riqueza das artes africanas distribui-se em manifestações artísticas de técnicas e estilos variados, formando um mosaico de cores, formas e composições. A seguir, veremos algumas dessas manifestações, que variam de acordo com a população e a região onde foram feitas, e que ainda são produzidas em alguns lugares. Por meio de suas escavações, uma em 1928 e outra em 1942, em uma mina de estanho no norte da Nigéria, foram encontradas 153 esculturas que datam de 1000 anos antes de Cristo a 200 anos depois de Cristo. Essas peças de terracotas, produzidas pelo povo Nok, provavelmente para uso de rituais, são mais antigos registros da arte africanas encontrados até a atualidade. Caracterizam-se por representações de figuras humanas bastante expressivas, com narinas bem abertas, boca entreaberta e olhos vazados. Estudiosos identificaram semelhança entre as terracotas antigas da cultura Nok e as manifestações artísticas produzidas mais recentemente por outros povos, como os Igbos e os Yorubás. Na Nigéria, os Yorubás tiveram grandes embates com povos inimigos, como os Jejés, que os aprisionaram e passaram a chamá-los de Nagôs, que quer dizer maltrapilhos. Essas formações das organizações das sociedades africanas antes das chegadas do povo europeu no continente. Das manifestações artísticas de maior representatividade encontradas no continente africano, as máscaras se destacam pela diversidade de estilos, materiais e técnicas empregados em sua confecção. A maioria das máscaras era feita de madeira. No entanto, há exemplares confeccionados também com marfim, pedra, cobre, ouro e bronze. A ancestralidade que se estende do parente mais próximo até os deuses é um fator comum muito importante entre os africanos tradicionais. Isso pode ser verificado em esculturas produzidas desde épocas mais remotas, nos quais os mitos e a espiritualidade se faziam presentes. O povo Fon habitou regiões que vão da delta do rio Níger e Camarões. A maior parte da sua arte foi encomendada por uma dinastia que governou extensa área do território Benin por mais de 200 anos. Por isso, esculturas feitas com diversos materiais podem ser encontradas em palácios e outros edifícios reais. Atualmente, as esculturas são produzidas basicamente para fins turísticos. Há poucos registros sobre a arte corporal africana, especialmente porque o regime colonial proibiu essa prática em todas as regiões de dominação europeia. A tatuagem e a escarificação, por exemplo, eram considerados pelos europeus como bárbaras, embora comuns a diversos povos tradicionais, como os indígenas do Brasil e o povo Maori na Nova Zelândia.
O povo Mossi, que vive no Vale do Rio Omo, na Etiópia, tem grande tradição em pintura corporal. Embora atualmente essa prática seja atraente para o turismo, sua principal função se relaciona com a preservação e a cura de doenças. As terras e as vilas da região são consideradas medicinais, e as cerimônias e os rituais que utilizam a pintura corporal para essa finalidade trazem como característica marcante o fato de a doença para o povo Mossi ser uma questão comunitária, mesmo quando atinge apenas um indivíduo. Os diferentes povos da África produziam vestimentas características com o uso de tecidos coloridos e desenhos com motivos e padrões próprios. Entre os adereços podem ser destacados os turbantes, os anéis de pescoços, entre outros. Bamana é um povo pertencente a um grande e poderoso grupo da região oeste da África, ocupando parte do Mali. Sua produção artística é riquíssima. Uma das tradições de vestimenta dos Bamana é a fabricação artesanal e o uso do bogalã, tecido de algodão tingido com lama fermentada. Os padrões geométricos encontrados nos grafismos produzidos com essa técnica são variados e com as mais diversas tonalidades de cores formam uma composição belíssima. Deste modo, encerramos o capítulo 3. Deixarei no plural as atividades que vocês devem realizar, bem como após a realização das atividades, vocês devem me mandar fotos pelo WhatsApp para eu contabilizar a presença de vocês. Tá ok, amores? Beijos!